e O poder de saber o que você não sabe. Tradução de Carolina Simer, editora assistente, canal Le Conde. Caros ouvintes, caso gostem do que aqui será lido, adquiram o um livro. Caso gostem do meu trabalho, por favor, venham auxiliá-lo, seja financeiramente, por Pix Apoia-se Vaquinha. Seja comprando livros que chegam até mim pela lista da Amazon, como fez o José, que nos presenteou com este livro que agora podemos ouvir, não é verdade? E também seja compartilhando, curtindo, comentando, inscrevendo-se no canal, convidando outras pessoas a se inscreverem no canal. Tudo isso faz diferença, ajuda na circulação do conhecimento e ampliação do meu trabalho. Muito obrigada pela presença. Parte primeira. Capítulo 2. A primeira parte é repensamento individual. Como atualizar nossas próprias opiniões. Capítulo 2 O Jogador de Araque e o Impostor. Como encontrar o ponto certo da confiança. É mais comum a ignorância produzir confiança do que conhecimento. Charles Darwin. Quando chegou à clínica, Úrsula Úrsula Merckx alegava sentir enxaqueca, dores nas costas e uma tontura tão forte que a impedia de trabalhar. Ao longo do mês, sua condição piorou. Ela não conseguia encontrar o copo de água que havia deixado ao lado da cama. Não achava a porta do próprio quarto. Dava com a canela na cama sem querer. Úrsula era uma costureira de cinquenta e poucos anos e não tinha perdido suas habilidades manuais. Conseguia cortar formas diferentes no papel, apontar com facilidade para o nariz, a boca, os braços e as pernas. Não tinha a menor dificuldade em descrever sua casa e seus animais de estimação. O médico austríaco Gabriel Anton ficou intrigado com o caso. Quando ele colocou uma fita vermelha e uma tesoura na mesa, Úrsula não soube dizer o que eram, apesar de confirmar com tranquilidade que enxergava os objetos apresentados. Era nítido que Úrsula vinha tendo dificuldade com a produção da linguagem, algo que ela reconhecia, e com a orientação espacial. Mas havia também outra coisa errada: ela não conseguia mais diferenciar o claro e o escuro. Quando Anton ergueu um objeto e pediu que o descrevesse, ela tentou observá-lo antes de estender a mão para pegá-lo. Testes mostraram que sua visão estava gravemente comprometida. O mais estranho era que, ao ser questionada por Anton sobre as dificuldades, ela insistia que conseguia enxergar. Mesmo após perder a visão por completo, Úrsula continuou sem se dar conta disso. Agora era extremamente aterrador que a paciente não notasse a sua grande e depois completa perda de visão. Ela estava mentalmente cega para a sua cegueira. Era o fim do século XIX e Úrsula não foi a única a passar por isso. Uma década antes, um neuropatologista em Zurique havia relatado o caso de um homem que perdera a visão após sofrer um acidente, mas não percebeu isso. Apesar de estar intelectualmente intacto. Embora nem piscasse quando uma pessoa repentinamente aproximava um punho fechado de seu rosto e não conseguisse enxergar a comida no prato, ele achava que estava em um buraco ou em um porão escuro e úmido. Meio século depois, uma dupla de médicos relatou seis casos de pessoas que tinham se tornado cegas, mas negavam a condição. Uma das características mais impressionantes no comportamento dos pacientes é sua incapacidade de aprender com a experiência, escreveram os médicos. E prosseguiram, abre aspas. Como não estavam cientes da própria cegueira quando caminhavam pelos lugares, eles esbarravam imóveis, mas não mudavam seu comportamento. Ao serem confrontados sobre a cegueira de forma bem direta, negavam qualquer dificuldade ou problema visual. Ou comentavam algo como: Está tão escuro aqui. Por que não acendem a luz? Esqueci meus óculos. Ou, minha visão não é muito boa. Mas eu consigo enxergar as coisas. Os pacientes se recusavam a aceitar qualquer demonstração ou afirmação que lhes provasse estarem cegos. Fecha aspas. Esse fenômeno foi descrito pela primeira vez pelo filósofo romano Sêneca, ao escrever sobre uma mulher que era cega, mas apenas reclamava de estar em um ambiente escuro. Hoje em dia, a literatura médica chama essa condição de síndrome de Anton. Um déficit de autopercepção no qual a pessoa ignora uma deficiência física, mas não apresenta nenhum outro problema cognitivo. Sabe-se que ela é causada por danos ao lobo Ocipital do cérebro. No entanto, comecei a achar que, mesmo quando nossa mente é normal, todos nós estamos vulneráveis a uma visão da síndrome de Anton. Todo mundo tem pontos cegos em seu conhecimento e suas opiniões. Eles podem nos cegar para nossa cegueira, nos dando uma falsa confiança em nosso julgamento e nos impedindo de repensar as coisas, mas com o tipo certo de confiança, Podemos aprender a enxergar a nós mesmos com mais clareza e atualizar nossas crenças. Na autoescola, aprendemos a identificar pontos cegos e a eliminá-los com a ajuda de espelhos e sensores. Na vida, como a mente não conta com esses recursos, precisamos aprender a reconhecer os pontos cegos cognitivos e, de acordo com eles, rever nossos pensamentos. Um conto de duas síndromes. No primeiro dia de dezembro de 2015, Ala Thomas Dottir recebeu uma ligação inesperada. O teto de sua casa havia acabado de desabar devido ao acúmulo de neve e gelo. Enquanto ela observava a água jorrando por uma das paredes, o amigo do outro lado da linha lhe contava que tinha visto um post no Facebook sobre Ala. Alguém havia lançado uma petição para que ela se candidatasse à presidência da Islândia. A primeira coisa que ela pensou foi: Quem sou eu para ser presidente? Ela havia ajudado a criar uma universidade e fora cofundadora de uma empresa de investimentos em 2007. Quando a crise financeira de 2008 abalou o mundo, a Islândia sofreu um fortíssimo abalo. Todos os três principais bancos particulares do país faliram. E a moeda corrente entrou em colapso. Considerando-se o tamanho da economia nacional, foi a pior tragédia econômica da história dos islandeses. Mas Ala soube se valer de sua liderança e conseguiu fazer sua empresa sobreviver à crise. Só que, mesmo com essa conquista, ela não se sentia preparada para ser presidente. Sua experiência política era nula. Ela nunca havia atuado no governo nem em qualquer tipo de serviço público. Aquela não era a primeira vez que ela se sentia uma impostora. Aos oito anos, seu professor de piano começara a lhe dar aulas avançadas e lhe pedia que tocassem apresentações, mas ela nunca se sentia digna dessa honra. Chegava a vomitar antes dos concertos. Apesar de haver muito mais em jogo agora, a sensação de insegurança era bem familiar. Eu sentia um buraco enorme na barriga, como nos recitais de piano. Só que muito maior, contou Ala. Foi a minha pior crise de síndrome adulta do impostor. Ela resistiu por meses à ideia de se candidatar. Amigos e parentes a incentivavam a reconhecer suas habilidades relevantes para o cargo, mas Ala continuava convicta de que não tinha a experiência e a segurança necessárias. Ela tentou convencer outras mulheres a concorrer, e uma delas acabou se elegendo como primeira-ministra. Mesmo assim a petição não foi descartada e amigos, familiares e colegas de trabalho continuaram insistindo na ideia. Depois de um tempo, ela estava se perguntando quem sou eu para não servir ao meu país e ela finalmente topou. Mas o processo prometia ser difícil. Sua campanha como uma desconhecida candidata independente enfrentaria mais de 20 oponentes. Um deles era especialmente poderoso. E especialmente perigoso. Certa vez pediram a uma economista que citasse os três principais nomes responsáveis pela bancarrota da Islândia e ela respondeu que. Creio eu que talvez a pronúncia seja David Odson, não sei. Odson ocupava as três posições. Como primeiro-ministro da Islândia de 91 a 2004. Ele colocou os bancos do país em risco ao privatizá-los. Depois, como presidente do Banco Central de 2005 a 2009, permitiu que o balancete das instituições inflasse até um valor dez vezes maior que o PIB nacional. Quando a população contestou sua administração incompetente, Odson se recusou a sair do cargo e teve que ser destituído pelo parlamento. Mais tarde, a revista Time citaria seu nome como uma das 25 pessoas culpadas pela crise financeira mundial. Apesar de tudo isso, em 2016, ele anunciou sua candidatura à presidência do país. Minha experiência e meu conhecimento, que são consideráveis, podem ser valiosos para o cargo. Na teoria, a autoconfiança e competência andam de mãos dadas. Na prática, é comum que se afastem. Notamos isso quando as pessoas avaliam as próprias capacidades de liderança ao mesmo tempo que são avaliadas por colegas de trabalho, supervisores ou subordinados. Em uma meta-análise de 95 estudos com mais de 100 mil participantes, as mulheres costumam subestimar sua capacidade de liderança, enquanto os homens a superestimam. Você já deve ter visto torcedores de futebol que acreditam saber mais do que os técnicos. Essa é a síndrome do jogador de Araque, em que a autoconfiança supera a competência. Odson, mesmo depois de tomar decisões que destruíram a economia de uma nação, se recusava a reconhecer que não era qualificado para ser técnico. Que dirá zagueiro? Ele não enxergava as suas fraquezas. O oposto da síndrome do jogador de Araque. É a síndrome do impostor, em que a competência supera a confiança. Pense nos seus conhecidos que acreditam não merecer o sucesso que conquistaram. Eles não percebem como são inteligentes, criativos ou charmosos, e por mais que você tente mostrar isso a eles, é impossível fazer com que acreditem. Mesmo após uma petição virtual mostrar que muita gente confiava nela, Ala não se convenceu de que era qualificada para liderar o país. Ela não enxergava as suas qualidades. Apesar de terem pontos cegos opostos, o posicionamento nos dois extremos da autoconfiança fez com que ambos, dos, ambos os candidatos relutassem em reconsiderar seus planos. O nível ideal de autoconfiança Deve estar em algum lugar no meio do caminho entre ser um jogador de araque que se crê tendo qualidades que não tem e um impostor que não reconhece as qualidades que em si tem. E como encontrar o ponto certo? A ignorância da arrogância. Adoro um prêmio satírico para pesquisas que é divertido e informativo ao mesmo tempo. O Ig Nobel, entregue por vencedores do Nobel verdadeiro. Uma vez, ainda na faculdade, corri para o auditório do campus para assistir à cerimônia junto com mais de mil colegas nerds. Entre os vencedores estavam uma dupla de físicos que criou um campo magnético para levitar um sapo vivo. Um trio de químicos que descobriu que a bioquímica do amor romântico tem aspectos comuns com o transtorno obsessivo compulsivo, e um cientista da computação que inventou o Pawsense, um software que detecta patas de gato no teclado e emite um barulho chato para afastar o animal. Não sabemos se funcionaria com cachorros. Eu ri de vários prêmios. Porém, os vencedores que mais me fizeram pensar foram dois psicólogos, David Dunning e Justin Kruger. A dupla tinha acabado de publicar um relatório modesto, entre aspas, sobre habilidade e autoconfiança, que logo se tornaria famoso. Eles descobriram que, em muitas situações, os incapazes. não sabem que são incapazes. De acordo com aquilo que agora é conhecido como, como efeito Dunning-Kruger, é nos momentos em que nos falta competência que é mais provável transbordarmos autoconfiança. Nos estudos originais de Dunning-Kruger, as pessoas com as menores pontuações em testes de raciocínio lógico, gramática e senso de humor eram as que tinham as opiniões mais lisonjeiras sobre as próprias habilidades. Na média,. Elas acreditavam que se sairiam melhor do que 62% dos colegas, mas na realidade seu resultado só ultrapassava os 12% deles. Quanto menos inteligentes somos em um determinado assunto, mais tendemos a superestimar nossa inteligência nessa área. Em um grupo de torcedores de futebol, o que menos sabe tem mais chance de ser o jogador de araque argumentando contra decisões erradas do técnico e alardeando suas estratégias melhores. Essa tendência é importante porque compromete o autoconhecimento e dificulta a nossa vida em vários ambientes. Veja o que aconteceu quando economistas avaliaram as operações e as práticas de gerenciamento de centenas de empresas em uma grande variedade de setores e países e comparou suas conclusões com a autoavaliação dos gestores. E aí, há um gráfico de gestores que tendem a supervalorizar suas habilidades. Entre todos os países, inclusive. está aqui o Brasil. Nesse gráfico, se as autoavaliações de desempenho fossem equivalentes ao desempenho real, os países estariam na linha pontilhada. O excesso de autoconfiança foi encontrado em todas as culturas. E era mais exaltado nos locais de gestão menos produtiva. É claro, é difícil julgar habilidades de gestão de forma objetiva. Deveria ser mais fácil. O seu conhecimento foi testado durante toda a escola. Em comparação com outras pessoas, avalie o quanto você acha que sabe sobre cada um dos assuntos a seguir: hein? mais, menos ou igual. Vejamos. Por que o inglês se tornou o idioma oficial dos Estados Unidos? Por que as mulheres foram queimadas em fogueiras em Salem? Qual era o emprego de Walt Disney antes de ele desenhar o Mickey Mouse? Em qual missão espacial os humanos viram a Grande Muralha da China pela primeira vez? E por que comer doces? Afeta o comportamento das crianças. Uma das coisas que mais me incomoda é conhecimento fingido, quando as pessoas agem como se soubessem coisas que não sabem. Isso me irrita tanto que eu estou neste exato momento escrevendo um livro inteiro sobre o assunto. Em uma série de estudos, voluntários avaliaram se sabiam mais ou menos do que a maioria da população. Sobre uma variedade de assuntos, como os mencionados anteriormente, e então fizeram uma prova para testar seu conhecimento real. Quanto mais superior os participantes achavam que era sua sabedoria, mais se superestimavam e menos interesse tinham em aprender e se atualizar. Se você acha que sabe mais sobre história e ciência do que a maioria das pessoas, é provável que saiba menos do que imagina. Como Dunning observa, a primeira regra do Clube Dunning Kruger é que você não sabe que é membro do Clube Dunning Kruger. Sobre os assuntos que listei, se você achou que sabia alguma coisa, pode repensar. Os Estados Unidos não têm idioma oficial. Mulheres suspeitas de bruxaria em Salem foram enforcadas e não queimadas. Walt Disney não desenhou o Mickey Mouse. Ele foi obra de um animador chamado Ubi Iverx. É impossível enxergar a grande muralha da China do espaço. E o efeito médio do açúcar sobre o comportamento das crianças é nulo. Apesar de o efeito Dunning-Kruger gerar, gerar situações engraçadas no dia a dia. Os islandeses não estavam vendo motivo para rir. Mesmo tendo sido presidente do Banco Central, Odson não tinha formação em finanças nem economia. Antes de entrar para a política, ele criou um programa de comédia para o rádio, escreveu peças e contos, estudou direito e trabalhou como jornalista. Durante a sua gestão como primeiro-ministro da Islândia, Odson era tão desdenhoso com especialistas. Que acabou com o Instituto Nacional de Economia. Para tirá-lo da presidência do Banco Central, o parlamento precisou aprovar uma lei pouco convencional de que qualquer presidente da instituição poderia ter, no mínimo, um mestrado em economia. Isso não impediu Odson de se candidatar à presidência do país alguns anos depois. O homem parecia completamente cego à sua cegueira. Ele não sabia. O que não sabia. Preso no topo da montanha da estupidez. O problema da síndrome do jogador de araque, que acha que sabe mais do que realmente sabe, é que ela impede o repensamento. Quando você tem certeza de que sabe alguma coisa, não tem motivos para procurar lacunas ou falhas em seu conhecimento que dirá preenchê-las ou corrigi-las em um estudo as pessoas com pontuações mais baixas em testes de inteligência emocional não apenas apresentavam mais chances de superestimar suas habilidades como tinham uma tendência maior a rejeitar suas notas acreditando estarem erradas ou serem irrelevantes e eram mais relutantes em investir em autodesenvolvimento sim Parte disso tem relação com a fragilidade do ego. Somos impulsionados a negar nossas fraquezas quando queremos nos enxergar de forma positiva ou vender uma imagem maravilhosa para os outros. Um caso clássico é o do político desonesto, que alega estar combatendo a corrupção, mas na verdade é motivado por uma cegueira proposital ou o intuito de enganar o povo. No entanto, a motivação é apenas a ponta do iceberg. Há uma força menos óbvia que obscurece nossa visão de nós mesmos. Um déficit na habilidade metacognitiva, que é a capacidade de pensar sobre os pensamentos. A falta de competência pode nos cegar para a incompetência. Se você for um empreendedor da área de tecnologia e não souber muito sobre sistemas educacionais, Pode acabar tendo certeza de que seu plano genial vai resolver tudo. Se você não tiver tino social e lhe faltar certas noções de sociabilidade, talvez ande por aí se achando o próprio James Bond. Quando eu estava na escola, uma amiga me disse que eu não tinha senso de humor. Por que que ela achava uma coisa dessas? Você que não ri das minhas piadas. Eu sou hilário. Horas. Nenhuma pessoa engraçada disse isso na vida. Vou deixar que você conclua: quem de nós dois não tinha senso de humor? Quando não temos as habilidades e o conhecimento necessários para alcançar a excelência, às vezes nos faltam as habilidades e o conhecimento para reconhecer a excelência. Essa percepção deveria imediatamente colocar os ignorantes confiantes no devido lugar. Porém, antes de zombarmos deles, vale lembrar que todos nós temos momentos em que somos essas pessoas. Todos nós somos principiantes em muitas coisas, mas nem sempre somos cegos para esse fato. Tendemos a nos superestimar quando se trata de algo desejável tal como a capacidade de manter conversas interessantes. Também tendemos ao excesso de autoconfiança em situações nas quais é fácil confundir experiência com habilidade, como dirigir, digitar, jogar e administrar emoções. No entanto, nos subestimamos quando conseguimos reconhecer com facilidade que nos falta experiência em atividades como pintar quadros, dirigir carros de corrida e recitar o alfabeto de trás para frente. É raro que principiantes em algo caiam na armadilha do efeito Dunning-Kruger. Se você não sabe alguma coisa de futebol, é pouco provável que se ache melhor que um técnico. É quando evoluímos na categoria da categoria principiante para a de amador que nos tornamos confiantes em excesso. Um pouco de conhecimento pode ser perigoso. Em muitas áreas da vida, Nunca saberemos o suficiente para questionar nossas opiniões ou descobrir o que não sabemos. As informações que temos só servem para nos dar confiança de fazer pronunciamentos e julgamentos sem percebermos que escalamos a montanha da estupidez até o topo e nunca descemos. Esse fenômeno é ilustrado em um dos experimentos de Dunning, em que voluntários fingiram ser médicos em uma simulação de apocalipse zumbi. Quando tinham atendido apenas alguns feridos, suas habilidades percebidas e reais batiam. Conforme ganhavam experiência, infelizmente sua confiança aumentava mais rápido que sua competência e permanecia maior. Essa pode ser uma das explicações para que o pico da mortalidade de pacientes em hospitais americanos seja em julho, quando os novos residentes começam a trabalhar. O perigo não está apenas na falta de competência, mas também na superestimativa da competência. Passar do nível iniciante para o de amador pode interromper o ciclo de repensamento. Conforme ganhamos experiência, perdemos humildade pouco a pouco. Nós nos orgulhamos de progredir rápido, o que promove um falso senso de destreza. Assim, inicia-se um ciclo de confiança excessiva nos impedindo de duvidar do que sabemos e de nos interessarmos pelo que não sabemos ficamos presos na bolha de suposições errôneas do iniciante na qual ignoramos a nossa própria ignorância foi isso que aconteceu na Islândia com Odson sua arrogância acabou sendo reforçada pelas pessoas próximas e não reprimida pelos seus críticos ele era conhecido por se cercar de amigos extremamente leais da época da escola e de partidas de carteado, e por manter uma lista de aliados e inimigos. Meses antes do desastre econômico, Hudson recusou a ajuda do Banco Central da Inglaterra. Mais tarde, já no auge da crise, agressivamente declarou em público que não tinha intenção alguma de cobrir as dívidas dos bancos islandeses. Dois anos depois, uma comissão investigadora independente, nomeada pelo parlamento, o acusou de negligência grave. A ruína de Odson, de acordo com um jornalista que registrou o colapso financeiro da Islândia, foi a arrogância, sua convicção inabalável de que sabia o que era melhor para a ilha. O que lhe faltava era um nutriente essencial para a mente: humildade. Tomá-la em doses regulares, a humildade. É o antídoto para a prisão na montanha da estupidez. A ignorância é a ignorância combinada com convicção, explica o blogueiro Tim Urban. Enquanto a humildade é um filtro permeável que absorve os aprendizados da vida e os converte em conhecimento e sabedoria, a arrogância é um escudo que repele essa experiência. Onde Caixinhos Dourados Errou Muitas pessoas acreditam que a autoconfiança é como uma gangorra. Se somos confiantes demais, caímos para o lado da arrogância. Se somos hesitantes, caímos para a submissão. Esse é o nosso medo quando se trata de humildade o de acabar nos menosprezando. Queremos manter a gangorra equilibrada. Então entramos no modo Caixinhos Dourados e procuramos o um nível perfeito de confiança. Recentemente, porém, aprendi que essa abordagem é errada. O conceito de humildade costuma ser mal compreendido, pois não significa baixa autoestima. Uma das raízes latinas de humildade significa dar terra, de humus, né? Humildade é, portanto, ser pé no chão. Reconhecer que temos defeitos e somos falhos. Por sua vez, a autoconfiança é a medida de quanto acreditamos em nós mesmos. Estudos mostram que ela é diferente do quanto você acredita nos seus métodos. É possível confiar na sua capacidade de alcançar algo no futuro, ao mesmo tempo que mantenha a humildade de questionar se possui as ferramentas certas para isso no momento presente. Esse é o ponto certo da confiança. A arrogância nos cega quando nos convencemos de nossas forças e estratégias. A dúvida nos paralisa quando nos falta convicção sobre essas duas coisas. Podemos ser consumidos por um complexo de inferioridade quando temos conhecimento do método certo, mas nos falta certeza sobre nossa capacidade de executá-lo. O que queremos alcançar é a humildade confiante acreditar na nossa capacidade, ao mesmo tempo que aceitamos que podemos não ter a solução correta. Ou que podemos nem estar atacando o problema certo. Isso cria dúvida suficiente para reexaminarmos conhecimentos antigos e confiança suficiente para buscarmos novas compreensões. Quando a fundadora da Spunks, Sarah Blakely, teve a ideia de criar uma meia calça sem pés, ela acreditou na sua capacidade de transformar o plano em realidade. Mas ficou cheia de dúvidas quanto às ferramentas de que dispunha naquele momento. Ela trabalhava vendendo máquinas de fax de porta em porta e tinha consciência de que não era a pessoa mais bem informada do mundo sobre moda, vendas ou produção. Enquanto criava o protótipo, Sara passou uma semana visitando fábricas de roupas íntimas pedindo ajuda. Sem conseguir bancar um advogado para depositar um pedido de patente, ela leu um livro sobre o assunto. E preencheu os documentos por conta própria. Suas inseguranças não foram debilitantes. Ela sabia que era capaz de superar os desafios no caminho. Confiava não em seu conhecimento pré-existente, mas em sua capacidade de aprender. A humildade confiante pode ser aprendida. Em um experimento, quando alunos leram um texto curto sobre os benefícios de admitir que não sabemos tudo em vez de ter certeza das nossas opiniões. As chances de buscarem ajuda em uma área de pouco conhecimento aumentou de 65% para 85%. Eles também demonstraram uma propensão maior a analisar opiniões políticas opostas para tentar aprender com o outro lado. A humildade confiante não apenas abre a mente para o repensamento, mas também melhora a qualidade dele. Na faculdade e na pós-graduação, estudantes dispostos a revisar crenças tiram notas maiores que seus colegas de classe. Na escola, alunos que admitem quando não sabem algo são descritos pelos professores como aqueles que aprendem melhor e pelos colegas de turma como os que mais ajudam em trabalhos de grupo. No fim do ano acadêmico, suas notas de matemática são expressivamente mais altas que as dos alunos mais confiantes. Em vez de achar que já dominam a matéria, eles se questionam para avaliar seu, seu conhecimento. Já os adultos, quando têm a confiança de reconhecer o que não sabem, são mais atentos ao avaliar se as evidências são embasadas e dedicam mais tempo à leitura de materiais que contrariam suas opiniões. Em estudos rigorosos sobre a eficácia de chefias nos Estados Unidos e na China, as equipes mais produtivas e inovadoras. Não são encabeçadas por líderes confiantes ou humildes. Os chefes mais eficientes apresentam pontuações altas em confiança e também em humildade. Ao mesmo tempo que acreditam nos seus pontos fortes, também reconhecem suas fraquezas. Eles sabem que precisam reorganizar e transcender seus limites se quiserem alcançar a grandeza. Se quisermos ser precisos, não podemos ter pontos cegos. Para ter uma compreensão correta dos nossos conhecimentos e habilidades, talvez seja melhor nos avaliarmos como se fôssemos cientistas olhando por um microscópio. Porém, uma das minhas crenças mais recentes é que às vezes o ideal é subestimar nossas capacidades. Os benefícios da dúvida. Ao mês e meio da eleição presidencial na Islândia, Ala tinha apenas 1% do apoio nas pesquisas. Um tempo depois, para se concentrar nos candidatos mais promissores, um canal de TV anunciou que não convidaria nenhum dos que tivessem menos de 2,5% das intenções de voto. Ala, por pouco, não participou do primeiro debate e, durante o mês seguinte, sua popularidade disparou. Ela não apenas tinha se tornado uma candidata viável, Agora estava entre os quatro melhores. Alguns anos depois, quando a convidei para dar uma palestra na minha aula, ela mencionou que o combustível psicológico que impulsionou seu crescimento estratosférico foi nada menos do que a Síndrome de Impostor. Normalmente achamos que se sentir um impostor é algo ruim, o que de fato faz sentido. Uma sensação crônica de não ser merecedor pode gerar tristeza minar nossas motivações e nos impedir de ir atrás de nossas ambições só que de vez em quando uma insegurança menos incapacitante se insinua na nossa mente algumas pesquisas sugerem que mais da metade das pessoas que você conhece pode ter se sentido um impostor em algum momento da carreira acredita que se acredita-se que isso seja mais comum entre mulheres e grupos marginalizados Estranhamente, também parece ser algo que acontece com uma frequência maior com pessoas bem-sucedidas. Já dei aula para alunos que patentearam descobertas antes de terem idade legal para beber e que se tornaram mestres do xadrez antes de poderem dirigir, mas que ainda hoje lutam contra a insegurança e questionam suas habilidades com frequência. A explicação padrão para suas conquistas. É que eles tiveram sucesso apesar das dúvidas. Mas, e se os seus êxitos foram, na verdade, em parte motivados pelas dúvidas? Para descobrir isso, Basima Telfik, a época doutoranda na Varton, hoje professora no, do MIT, Recrutou um grupo de estudantes de medicina que se preparavam para começar a trabalhar em clínicas. Ela pediu que passassem mais de meia hora interagindo com atores treinados para interpretar pacientes com sintomas de várias doenças e observou como os estudantes lidavam com eles, registrando se faziam diagnósticos corretos. Uma semana antes, os voluntários preencheram um questionário que mostrava com que frequência pensavam coisas como: não sou tão qualificado quanto os outros acreditam que eu seja, ou, as pessoas importantes da minha vida acham que eu sou mais competente do que eu acho que sou. Os que se auto-identificaram como impostores não tiveram um desempenho pior nos diagnósticos e se saíram bem melhor no quesito de contato com os pacientes. Foram classificados como mais empáticos, respeitosos e profissionais. Assim como mais eficientes nas perguntas que faziam e nas orientações que davam. Em outro estudo, Basima chegou a resultados semelhantes com profissionais de investimentos. Quanto mais se sentiam impostores, melhores eram as avaliações de desempenho feitas por seus supervisores quatro meses depois. São evidências recentes. E ainda temos muito a aprender sobre as ocasiões em que a síndrome do impostor é benéfica ou prejudicial, mas mesmo assim fico me perguntando se estamos sendo injustos ao encará-la apenas como um problema. Quando nosso medo de ser impostor vem à tona, o conselho habitual é ignorá-lo, dar um crédito de confiança para nós mesmos. Mas talvez seja melhor abraçar esses medos, porque eles podem nos dar três vantagens: os três benefícios da dúvida. O primeiro ponto positivo é que se sentir um impostor estimula a pessoa a se esforçar mais. Talvez não seja algo tão bom na hora de decidir se você deve ou não participar de uma corrida, mas depois que você pisa na linha de partida, essa sensação o impulsiona a continuar correndo até o fim para estar entre os finalistas. Em algumas das minhas pesquisas, concentrei centrais em atendimento equipes militares e governamentais e organizações sem fins lucrativos descobri que a autoconfiança pode nos tornar complacentes se nunca tivermos medo de decepcionar os outros corremos um risco maior de acabar fazendo exatamente isso quando nos sentimos uma farsa pensamos que precisamos provar alguma coisa os impostores podem ser os últimos a embarcar mas também são os últimos a pular fora. Em segundo lugar, a insegurança pode nos motivar a trabalhar melhor. Quando não acreditamos que vamos ganhar, não temos nada a perder ao repensar estratégias. Lembre que iniciantes, sem qualquer experiência, não são vítimas do efeito Dunning-Kruger. A sensação de ser uma farsa nos coloca nesse estado de espírito, nos levando a questionar suposições que outros consideram certas. Em terceiro Aprendemos mais quando nos sentimos impostores. Ter algumas dúvidas sobre nosso conhecimento e nossas habilidades, nossas habilidades nos tira de um pedestal, nos desafiando a buscar informações com outras pessoas. É como a psicóloga Elizabeth Cunhey-Crumhey, Mancuso e seus colegas escreveram: O aprendizado exige humildade para perceber que temos algo a aprender. Algumas evidências dessa dinâmica vêm de um estudo de outra das nossas doutorandas da Varton, Danielle Tussin, hoje professora da Universidade Estadual de Nova York, em Buffalo. Danielle coletou dados em um hospital em que os enfermeiros se revezavam na função de chefia, seguindo um rodízio por turno. Isso significa que alguns dos que acabam no comando têm dúvidas sobre suas capacidades. Aqueles que hesitam em assumir o papel são, na verdade, líderes mais eficientes, em parte porque costumam pedir a opinião dos colegas. Eles acreditam que trabalham em um ambiente equilibrado e sabem que escutar é uma forma de compensar suas falhas de conhecimento e experiência. Ala é um exemplo perfeito disso. A Liga da Humildade Extraordinária. Quando nos sentamos para conversar, ela contou que antigamente suas inseguranças eram debilitantes. Ela as encarava como um sinal de incapacidade para o sucesso. Agora que havia alcançado um ponto de humildade confiante, interpretava de forma diferente. Via suas dúvidas como um sinal de que precisava aprimorar seus recursos. Muitos indícios sugerem que a autoconfiança é tanto a consequência quanto a causa do progresso pessoal. Não esperamos que ela apareça para só então irmos à luta. A autoconfiança surge graças a essa conquista. Contou a. Comecei a encarar a síndrome do impostor como algo positivo. É um estímulo para fazer mais, tentar mais. Aprendi a usá-la a meu favor. Na verdade, a insegurança traz um crescimento que me faz prosperar. Enquanto outros candidatos contaram com a tradicional cobertura da imprensa, a incerteza de Ala sobre seus recursos a levou a repensar a maneira de fazer campanhas. Ela demonstrou mais empenho e mais engenhosidade. Ela ficava acordada até tarde para responder às mensagens que recebia pelas redes sociais, fazia lives no Facebook para que os eleitores tirassem dúvidas e aprendeu a usar o Snapchat para atrair os jovens. Concluindo que não tinha nada a perder, Ala fez algo que poucos presidenciáveis haviam feito. Em vez de atacar os oponentes, sua campanha foi positiva. Que mal pode fazer? pensou ela. Foi em parte por isso que seu nome foi tão bem acolhido entre os eleitores. Estavam cansados de ver candidatos se degladiando e gostaram de ver alguém que tratava os oponentes com respeito. A incerteza nos leva a fazer perguntas e absorver novas ideias. Ela nos protege do efeito Danny kruger A síndrome do impostor me deixa sempre atenta e me faz crescer, porque nunca acho que sei tudo. Refletiu ela, falando mais como uma cientista do que como alguém da política. Talvez ela seja necessária para que haja uma mudança. Os impostores raramente dizem, é assim que fazemos as coisas por aqui. Eles não dizem, esse é o jeito certo. E eu estava tão disposta a aprender e me aprimorar que pedi conselhos a todo mundo sobre como fazer as coisas de forma diferente. Apesar de duvidar de seus recursos, ela tinha confiança em sua capacidade de aprender. Ela compreendia que é melhor buscar conhecimento dos especialistas. Mas que criatividade e sabedoria vem de todas as fontes. A eleição presidencial da Islândia acabou ficando entre Ala e Odson, e mais dois homens. Todos os outros três receberam mais atenção da imprensa durante a campanha, incluindo entrevistas na primeira página dos jornais algo que nunca foi oferecido a ela. Eles também tinham orçamentos maiores. Mesmo assim, no dia da eleição, ela surpreendeu o país e a si mesma ao receber mais de um quarto dos votos. Ela não ganhou a eleição, ficou em segundo lugar. Seus 28% não foram suficientes para bater os 39 do vencedor. Mas ala derrotou Watson, que terminou em quarto, com menos de 14%. Considerando sua trajetória e a força de sua, sua campanha, não é loucura conjecturar que ela poderia ter vencido se tivesse mais algumas semanas. Grandes pensadores duvidam de si mesmos, não por serem impostores, mas porque sabem que todos somos parcialmente cegos e estão comprometidos em aprimorar sua visão. Em vez de se vangloriarem do quanto sabem, eles se impressionam com a limitação do seu conhecimento. Estão cientes de que cada resposta traz novas perguntas e que a busca pela sabedoria é infinita. Uma marca das pessoas que estão dispostas a passar a vida aprendendo é que elas conseguem aprender algo com todo mundo que cruza seu caminho. A arrogância nos cega para nossas fraquezas. A humildade é uma lente reflexiva nos ajudando a enxergar com clareza a humildade confiante é uma lente corretiva ela nos ajuda a superar as fraquezas a humildade é uma lente reflexiva nos ajudando a enxergar com clareza a humildade confiante uma lente corretiva nos ajudando a superar as fraquezas